estabilizou. Está a dar a travadinha? Agora que estou a ver a tua cara assim. Olá, o que é que tu estás aqui a fazer à porta do quarto da Gabriela? Olha, fui às compras ao shopping, enganei-me e vim aqui dar. É, enganaste? Andas-te a enganar muito. Vieste vê-la, foi? É? A Lúcia disse-me que ela estava aqui no hospital, quase a bater a bota, e eu vim cá vê-la. Diz-me uma coisa. O quê? Vais tu? Pois tu o quê, pá? Mas tu achas que todos os maus do mundo agora a culpa é minha, ok? Não me deixas a enrolar, é? É, olha aí! Não é olha aí que eu estou-me a lembrar que tu meteste a rapariga uma vez num esquema qualquer! Qual esquema, pá? Não lembro nada! Não? Então olha, para a próxima lembras na cabeça que é para ver se essa memória começa a funcionar! Mas o que é que se passa? Diz-me lá! Agora o quê? Defender as miúdas do bairro ou quê? Diz-me lá o que é que tu fizeste, seu animal! Pronto, estás a esticar, então! Não, estou a fazer uma coisa! Oh, Ângelo! A miúda podia ter batido a bota! Se eu não chamasse os médicos, a miúda tinha morrido! A desculpa não foi minha! A Gabriela é maior e vacinada! Qual é que é o teu problema, pá? Diz-me uma coisa! Está quieta! Se acontece alguma coisa à miúda ou a qualquer outra rapariga aqui do bairro, eu nem sei o que é que faço! Eu dou cabo de ti! Começo a dar a língua, estás a perceber? E o teu filhinho vai ficar a saber porque é que a mãezinha deu quinoa. Escusa de se aproximar, que eu já me estou a ir embora. Já deixa estar que ela é maluca.